Olá, com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Host2B. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como criar pastas no seu webmail pela hospedagem da GoDaddy. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, caso você tenha diversos e-mails e queira organizar eles em pastas, eu vou estar ensinando como você pode criar essas pastas do seu webmail por esse tutorial. Para criar as pastas no seu webmail é realmente bem simples. A primeira coisa que a gente vai fazer é estar acessando o webmail. Então já dentro do webmail, nós vamos vir no canto direito superior e clicar no botão Configurações. Em configurações nós vamos para o menu lateral da esquerda, em configurações novamente, e vamos clicar no botão escrito Pastas. Já na opção de pastas ele vai mostrar todas as pastas que você já tem configurado no seu webmail. Então vai ter todas as pastas padrões do Webmail. E para a gente criar uma nova pasta, vem aqui embaixo no símbolozinho de mais. Então nós vamos clicar e agora vamos abrir a aba de configuração de pasta. Então ele vai pedir o nome da pasta, então você pode colocar o nome que você quiser. Eu vou colocar aqui apenas o nome de tutorial. Se você quiser, você pode colocar uma pasta ancedente, né? Então uma pasta pai e você pode selecionar qual que vai ser a pasta. Eu vou deixar vazio. E tem a opção de configurações de visualização que você pode visualizar em lista, então o e mail um embaixo do outro, ou agrupamento por assunto. Se tiver assuntos diferentes, ele vai agrupar em assuntos diferentes. Eu vou deixar o padrão mesmo de lista, e por fim, basta clicar nesse botão preto escrito salvar. Com isso, automaticamente a pasta já foi criada e ela já foi selecionada. Então aqui ele vai mostrar com no campo direito o botãozinho aqui em azul por isso a gente clicar ele vai desmarcar e vai deixar o campo em branco e essa aposta não vai aparecer para você porém se a gente selecionar e deixar o campo em azul e a gente vem em e-mail agora essa aposta que a gente criou já vai estar dentro do nosso webmail e você pode estar movendo ou configurando filtros de e-mail para enviar para essa aposta. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo, tchau!